Um homem deu entrada no hospital em Matosinhos com uma dor de ouvido e descobriu que afinal tinha larvas carnívoras na orelha. Um caso raro, mas que impressionou a comunidade médica. O caso aconteceu há quase 2 anos, mas só agora foi publicado numa revista médica. Um homem, residente numa zona rural, no Grande Porto, deu entrada no serviço de urgência do Hospital Pedro Hispano, em Matosinhos, com dor, comichão e a sangrar da orelha esquerda. Mas, para espanto dos médicos, o ouvido do paciente estava cheio de larvas carnívoras. O homem há vários dias que sentia sangue na orelha esquerda, mas nunca reparou que saíam corpos estranhos do ouvido. O artigo publicado na revista médica é assinado por 2 médicos portugueses que contam que, quando olharam para a orelha do homem de 64 anos, viram logo vários bichos. Procederam à limpeza e repararam que o tímpano já tinha sido perfurado pelas larvas. Não se sabem quais eram as condições socioeconómicas e sanitárias da casa do doente, mas, segundo os médicos, não seriam as melhores, uma vez que as larvas reproduzem-se em ambientes úmidos e com pouca higiene. O caso é raro e invulgar, já que as larvas carnívoras são conhecidas por comer tecidos de animais.